E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Sexo e Destino. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, amigos. Estamos nós aqui nesse estudo que é interessantíssimo, nesse capítulo 8º do nosso programa Sexo e Destino. Estamos vendo aqui algumas alegações, quando Cláudio tem contato com Gilberto, e Gilberto diz que vai assumir novas resoluções, porque a gente sabe que Marita está doente, e o pai conversou com ele certas coisas. E aí o Cláudio, nesse momento, no exercício da humildade, da compreensão, ele fica quieto, ele aceita as alegações com humildade, estamos na página 252, e acentuou que ele ainda era muito jovem, que não deveria opor contra a dita ao conselho de Torres Pai, e sim continuar refletindo, de vez que casamento, em qualquer pessoa, reclama liberdade, consciência. Tão sensatas e confortadoras observações formulou, pacificando-lhe o íntimo e clareando-lhe a compreensão para o trato com o próprio pai, que Gilberto se modificou perante aquela brandura inesperada. Supunha ouvir um outro Nogueira, mais velho, mais amigo. Emocionado, agradeceu e chegou a pedir-lhe que não o abandonasse. Verificava-se agora sozinho. O genitor era bom, generoso, mas homem de negócios. Cabeça cheia, sentia a necessidade de alguém que o inspirasse, que lhe estendesse as mãos. Estimaria encontrá-lo, ouvi-lo mais vezes. Percebeu que Cláudio lhe falava em tom de lágrimas, agradecendo-lhe o apreço. Aquilo como que lhe insuflava confiança nova, naquele homem com quem se entendera dias antes, mas de modo imperfeito. Nogueira, submisso, consultou acerca de Márcia. Provavelmente que, em se afastando para Petrópolis, a esposa lhe teria deixado o telefone. Gilberto confirmou. Dona Márcia, ao viajar, solicitara-lhe atenção para Marina. Se a menina piorasse, que fizesse o obséquio de chamá-la incontinente. E, ao expressar-lhe semelhante recomendação, declarara que não lhe passava a incumbência e não ao marido por sabê-lo ocupado no hospital. Vamos ver, né, que a dona Márcia, ela não foi nem ao sepultamento da Marita, né? Tal estado de desorganização mental, emocional, espiritual que essa companheira se encontrava, né? De posse das informações, Cláudia agradeceu de novo e repôs o telefone no gancho. Em seguida, confiou-se à meditação. Pelo tom da conversa, o rapaz se alterara de todo. Em tudo que expusera, media as frases. Cerimonioso, desencantado. E que teria desejado dizer com aquelas duas palavras certas coisas? Ele, Nogueira, sentia-se renovado. Entretanto, a experiência do passado constituíra o fundo da grande transformação. Não ignorava que a filha se arriscava com a dualidade perigosa na aventura afetiva. Convencia-se de que algo de muito grave teria ocorrido. Era bastante maduro para não desconfiar de que o pai ou filho houvesse apanhado algum flagrante desagradável. Deduzira que a jovem baqueara, caindo em abatimento, como quem achara nisso a deserção de si mesma. Pensou nela e compadeceu-se. Afinal, não se fizera crente para censurar. Aspirava a compreender, servir. Sabia agora que a obsessão provocava tragédias. E ele mesmo, que nunca auxiliara a filha na edificação da vida íntima, não podia queixar-se. Cismou... E depois das 10, chamou a esposa. Dona Márcia respondeu. Então a gente está vendo aqui, meus amigos, como é que uma experiência leva a outra.
E como é que renovação não quer dizer anulação daquilo que se fez? A gente via que Cláudio, a gente viu ao longo dessas páginas que lemos, que Cláudio era um homem assim vivido dentro da frequência social, da dissimulação e até dos riscos pelas aventuras extraconjugais que ele vivia. Então, um homem que viveu assim, ele tinha uma coisa chamada malícia. Ele tinha malícia suficiente para perceber que aconteceu alguma coisa. E os companheiros, os ouvintes viram que ele bateu no ponto certinho. Algo fragante, alguma coisa que foi surpreendida. E com certeza a Marina baqueou. Quer dizer, ele sabia que essas coisas acontecem. Ele sabia que essas coisas são assim comuns, né? São corriqueiras para quem vive essa vida dupla, né? Essa vida cheia de dificuldade. E aí ele vai ligar para Dona Márcia. Dona Márcia respondeu. Interpelada, comunicou estar descansando junto de pessoas amigas. Ciente da morte de Marita, confessou-se aliviada. Não a desejava sobrevivendo ao desastre, deformada como a vira. Alinhou comentários desairosos, fez xixe. Xixe, o que é xixe, né? Xixe é você fazer assim uma graça. E é muito interessante, meus amigos, como é que muitas vezes, se a dor sensibiliza, a mágoa cristaliza. Nesse momento, a gente observa a Dona Márcia cristalizada no desvario dela mesma. Que dificuldade que ela estava passando, né? Imagina, uma filha, de qualquer jeito, a Marita, ela criou aquele tempo todo e tinha o amor, a consideração de filha. A outra filha no manicômio e ela consegue sorrir. E aí a gente poderia entrar no julgamento rapidinho. Ô criatura sem coração, ô criatura leviana. Mas, meus amigos, a gente lembra de uma musiquinha que é Gratidão a Deus, né? Que fala assim, quando a sombra da tristeza cobrir os seus sonhos de ventura, quando você quiser chorar diante da taça da amargura, quando a dor bater a porta, ferindo bem fundo o coração, quando a esperança é morta e a vida amarga ilusão, olhe para trás, veja quanta dor, súplicas de paz clamando amor, olhos sempre em trevas, mãos de mendigos pão, bocas que não falam e risos sem razão. E aí a música continua, né? Deixe de chorar, volte a sorrir, você é tão feliz, volte a cantar. Faça uma prece, seja grato a Deus, ele não desampara os filhos teus. E aí a gente está vendo aqui o riso sem razão, porque muitas vezes o riso, ele não é um sinal de alegria, mas muitas vezes o riso, a gargalhada, a ironia, é a marca do desequilíbrio. No fundo, é um grande pedido de socorro. Então, a gente vai vendo aqui, dentro de um aprofundamento maior, que Dona Márcia é uma criatura sofrida. Dona Márcia é uma criatura desiludida. Dona Márcia é uma criatura que está assim, jogando tudo. Sabe quando a pessoa diz que não tem nada a perder? E a gente prefere olhar assim, né? Então ela aposta na vida material tudo aquilo que pode dar a ela ainda alguma compensação, já que ela se sente alguém que perdeu tudo, embora não admita isso socialmente. E a gente nem sabe se nesse momento ela não admite nem para ela mesma. É um mecanismo de fuga, é um mecanismo escapista que ela está usando. Então, o Cláudio observa que pela inflexão com que se manifestava, o esposo reconheceu-a num dos dias de irritação, né? Bem infeliz, sarcasmo em cada sílaba, irritação. Então, Cláudio, notando, né, que Dona Márcia não estava bem, ele
e assim, se apequenou, não é? Porque ele percebia, pela inflexão que ela estava, que ele estava num dos dias mais infelizes, sarcástico, a cada sílaba, irritadíssima. Então, ele percebendo isso, o que, que ele faz, né? Ele se apequena, roga desculpa, não queria interromper a excursão. Não conseguia, porém, sossegar-se quanto a filha doente. Se possível, ensinasse a ele o melhor caminho de visitá-la com urgência. Solicitava-lhe o nome dos médicos, amigo, e esperava colher-lhe opinião. A palavra dele deslizava tão mansamente no fio que a interlocutora mudou de jeito. Amaciou-se. Informou que precisava completar informações com amigas. Que ele, Cláudio, aguardasse um minutinho. Então, olha só, meus amigos, como é a questão da convivência e do relacionamento. Ele não entrou na vibração da dona Márcia. E muitas vezes a gente acaba discutindo, se aborrecendo e ficando mal, porque a gente permite que o outro comande o nível vibratório da conversa. E aí, se o nível vibratório é de irritação, a conversa vai ser de irritação. Se é de crítica, vai ser de crítica. Se é de maledicência, vai ser de maledicência. E assim por diante. Mas o Cláudio, naquele momento sofrido, e com um pouquinho de evangelho que ele já conseguiu ter, um pouquinho da convivência com Salomão e Agostinho, ele já conseguiu entender um pouco e mudar a faixa mental. E isso é uma lição muito boa para nós, meus amigos, porque quantas vezes que a gente acaba ficando muito sofrido porque a gente entra em faixas mentais menos favoráveis. E aí, eu não preciso criticar o outro, mas eu também não sou obrigada a entrar na mesma faixa em que o outro está. Então, essa palavra mansa fez com que ela, né, falasse, aguarde um minutinho. E aí, transcorrido o estranho de breve, voltou participando que viria ao Rio na manhã seguinte, a fim de conversar. Guardava certos assuntos para tratar com ele, mas preferia falar-lhe de boca a boca, que ele esperasse no Flamengo. Chegaria cedo de automóvel, apenas com o objetivo de vê-lo e retornar ao Hotel Serrano em que repousava. Então, nesse momento, né, meus amigos, a gente está vendo a postura dela, né? A dificuldade dela entrar naquele hotel em que estava repousando. Quer dizer, para dizer para ele, a senhora, você não é prioridade, né? Bem, e aí, efetivamente, no dia imediato, antes das 9 da manhã, logo após entender-se com Dona Justa, a gente sabe que é a empregada da casa, né? Então, ela entra no entendimento com a empregada, né? Então, logo após entender-se com Dona Justa, né? Ela começou, né, a falar... viu-se o bancário defrontado pela esposa, porque ela começou a falar com ele. Dona Márcia parecia regressar de outro país, adereçada, sorridente, os cabelos empenteados excêntrico realçavam-lhe a graça, remoçando-a inteiramente. Harmonizava-se a maquilagem com o rosa do vestido novo. O porte se lhe erguia nos sapatos de salto alto, com a esbelteza da cegonha jovem, quando caminha descuidada em campo livre. E aí ela exibia cores, destilava perfumes, então ela parece, gente, exuberante lá diante de Cláudio, né? Contudo, a flor humana em que se transformara não escondia para nós as larvas que a carcomia. Estava Dona Márcia assessorada por pequena corte de vampirizadores desencarnados que lhe alteravam a cabeça. Mesmo à nossa frente, que nos acostumáramos a identificá-la por matrona difícil, mas ajustada ao lugar que as conveniências lhe indicavam, surgia quase irreconhecível. Metalizara-lhe a voz. O olhar fizera-se mais frio. De entrada, cumprimentou o marido e Dona Justa com ademanes de protetora complacente. Assustou-se Nogueira, não compreendia. Padeciam em casa a provação de uma filha morta e outra enferma.
Por outro lado, Márcia, pelo fio, anunciava-se esfalfada. De que maneira se amoldava a uma excursão assim festiva? Instintivamente, recordou-se Gilberto, preocupado com certas coisas. Lembra que o Gilberto falou que tinha certas coisas, certos assuntos, né? E a esposa prometendo-lhe certos assuntos, e apreensivo, perguntava-se que sucessos ocultos se lhe vedavam ao coração. Então, gente, é a hora da prova. É a hora da prova em que a gente fica assim, paradinho, e o coração aperta tanto, e a gente assim, às vezes pressente por quê, outra vez a gente nem sabe por quê. E por incrível que pareça, meus amigos, a gente só sossega depois que acontece. Mesmo sendo uma situação ruim, é um estado de tensão, é o pico do testemunho, ele está nesse momento. A recém-chegada sentou-se, cruzando as pernas com desenvoltura juvenil, e sem mais aquela, reportou-se à pressa que a trazia. Nogueira indagou por Marina. Dona Márcia, evidentemente interessada em outros problemas, sintetizou quanto pôde a história da enfermidade. Indicou o psiquiatra que respondia pelo caso. Falou ao conforto de que a filha se rodeava na casa de saúde e exaltou a generosidade do senhor Torres, que não calculava sacrifícios para que não lhe faltasse assistência. Comentou largamente a nobreza do viúvo da dona Beatriz, cuja grandeza de alma apenas agora, dizia entusiasmada, começava a conhecer. E, finalmente, propôs um ajuste de providências pelas quais se transferisse a menina para o sanatório em São Paulo, onde estagiasse um tratamento devido por alguns meses. Bastava que ele, Cláudio, concordasse. Nemésio, em sinal de gratidão da firma pelo serviço prestado por Marina, custearia todas as despesas. Cláudio escutou humilde e observou que a situação talvez não fosse tão grave, que a palavra meses o alarmava. Acreditava que a filha, conjugando medicação do corpo e da alma, lograria recuperar-se em menos tempo. Olha que nesse momento, gente, aquele homem materialista, pelo contato com o evangelho, da doutrina e da própria dor, ele já falava em medicação da alma. Ele já falava em medicação do corpo. Ele já estava acreditando em alguma coisa além da possibilidade material, né? E aí, ela... Então ele ficou, né? Ele foi assim, argumentou sensato, demonstrou sem afetação de virtude que não lhe seria lícito abandoná-la. Destacou que a proteção de Herodes significava muitíssimo, principalmente naquela hora em que os cuidados exigidos por Marita lhe haviam esgotado as reservas. Mas admitia que a filhinha conturbada reclamava deles carinho, dedicação. Após enfileirar judiciosos apontamentos que a interlocutora recebia contrafeita, levantou para ela os olhos súplices e convidou-a com dignidade a abraçar junto dele uma existência nova. Olha só, meus amigos, como é que o evangelho e a doutrina espírita, ela é uma proposta de renovação a qualquer momento. Alguém falava assim: ah, mas não é possível, né? Eu já tô muito velho, eu não conheço nada disso que vocês conhecem. Sabe qual era o muito velho? 71 anos. O que são 71 anos numa vida física diante desse futuro generoso, desse grande futuro que a doutrina espírita nos mostra como espíritos imortais? Então, naquela hora, ele queria começar uma vida nova, mesmo com filhos criados, uma filha desencarnada, ele queria recomeçar. Mas, aí ele fala, vida de harmonia, de construção recíproca. Sincero, confiou-lhe todos os propósitos diferentes que edificara naqueles dias de luta, dos quais surgia transformado. Descerrava-lhe o íntimo, fizera-se espírita cristã, sentia-se outro homem, participou-lhe que entre ele e o passado erigia-se a fé por barreira de luz. Aspirava agora a bênção do lar, a tranquilidade da família. Comprometia-se a adotar conduta reta, ser-lhe companheiro leal.
não lhe constrangeria o ânimo e aceitar as ideias. No entanto, precisava mostrar-se o quanto amava. Disse-lhe que vinha orando desde a véspera, rogando a Jesus o inspirasse, no sentido de revelar-se a ela abertamente, para que ela, Márcia, o perdoasse e compreendesse. Concedia-lhes Deus o futuro à frente. Penitenciar-se-ia quanto aos erros cometidos. Dispunha-se a testemunhar-lhe fidelidade, afeição. A senhora, porém, quer dizer, Dona Márcia, aprumou-se de um salto, plantou as mãos na cintura, numa risada de esgarro e sorveteou. Sim, senhor, o diabo, depois de velho, se fez ermitão. Sempre a mesma história. E aditou com ar de troça. Era só o que faltava. Você, espírita? Eu logo vi. Juro que no hospital você já estava nessa baboseira. Aquele jeito de conversar, quando Nemésio e eu fomos lá, aquele modo de tratar a Marita, ora, ora, quem teria hipnotizado você dessa forma? O marido, arrancado à esperança que alentava no coração, no sentido de se reconciliar para uma experiência doméstica respeitável, e batido na fé que principiava antes orar, falou francamente ofendido. Mas você conhece o espiritismo? Márcia, obsidiada, com a disposição de quem procura deixar o carreiro trilhado desde muito para arrojar-se a outro caminho, revidou irônica. Perfeitamente, conheço sim. Quando Aracélia morreu, andei conversando nisso com amigas e acabei desistindo. Espiritismo é um movimento de pessoas querendo sentar cachorro no banco e apanhar estrelas como se fossem laranjas. Bobagem. Nós todos no mundo somos canalhas. Eu sou, você é, os outros são. Os espíritas me parecem cães querendo sentar na poltrona da falsa virtude. Asneira deles. Temos de rolar é no chão mesmo. E aí Cláudio fala, eu não penso assim. E Dona Márcia fala, pois se você pensa de maneira diversa, e se é essa a verdade, tudo que você me falou, é pena que a mudança chegue tão tarde. Venho de Petrópolis justamente para dizer a você que entre nós tudo está acabado. Agora, meu filho, faça a sua vida que eu vou me arranjar. E continuou alegando que depois de sofrer tantos anos, naquele apartamento que apelidava por minha gaiola, iria fazer o certo. Esperaria tão somente a melhora de Marina a fim de promover o desquite. Se ele, Cláudio, não assinasse, que escolhesse rumo. Declarava-se farta. Queria liberdade, sossego, distância. Nogueira escutava triste. Então, nesse momento, meus amigos, a postura de Dona Márcia é a postura de todos aqueles que não acreditam na possibilidade de renovação. E você, meu ouvinte, eu, a gente pode estar passando por isso. Diante de determinadas criaturas que não acreditam que a gente está abraçando na doutrina, né, um caminho diferente. E o outro tem todo o direito de entender e aceitar como melhor lhe aprover. Como ela diz, né? Espiritismo é colocar cães sentado numa poltrona e apanhar a estrela com a mão. O outro pode pensar nisso, porque o outro vai falar daquilo que ele conhece da doutrina e daquilo que ele conhece de mim. Nós é que temos que tomar o cuidado de guardarmos a própria emoção, de guardarmos no próprio coração esse tesouro inestimável, que é essa doutrina consoladora e renovadora que o Pai do Céu nos concedeu. Que a gente, no dia de hoje, possa lançar assim a nossa gratidão a Jesus, aos amigos espirituais, a Allan Kardec, pela inestimável oportunidade que cada um de nós está tendo de nos autoconhecermos. E em nos autoconhecermos, vivermos de uma forma mais tranquila, mais harmônica, entendendo o ponto de vista daqueles que convivem conosco. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.